Ai, ai, ai. Oi, amigo. Oi, patatá. Tudo bem com você? Mais ou menos. Você vai vir aqui no banco? Não. Ai, ai, sabe o que tá acontecendo? O quê? Eu tô sem dinheiro, não tenho dinheiro nem pra comprar uma bala. Ai, eu tô morrendo de fome, tô sem dinheiro também, patatá. E o que a gente faz pra poder ganhar muito dinheiro? Ai, eu não sei. Peraí, o que você acha da gente pensar? Eu penso pra cá e você pensa pra lá, tá? Então vamos pensar. Nossa, que susto! Já sei, patatá! Olha só, você vai morrer! Eu vou o quê? Morrer! Não, amigão, por favor! Não faz isso comigo, não! Eu sou um bicho jovem! Olha, não me mata não, por favor, patatá! Para, patatá! Você não quer ganhar dinheiro? Eu quero! Então, você morre de mentirinha aqui! De mentirinha? É! Ué, e alguém lá morre de mentirinha? Olha só, eu vou te explicar, você vai ficar deitado, finge de morto, passar por aqui, eu vou pedir um dinheirinho pra te enterrar. Ai, aí a gente vai comprar um monte de bala, bombom e chocolate. É, a gente vai lá na padaria, tá bom? Legal, legal. Então deita aí. Morri. Não, patatá. É deitado. Não, patatinho, já morri. Olha, quem tá morrendo sou eu morro do jeito que eu quiser, tá? Ô, bombom, é deitado, deita aí. Ai, tá bom. Assim não vale. Eu deito aqui, pronto. Isso, finge de morto. Fica quietinho, hein? Morri. Vou ficar aqui chorando até alguém passar por aqui. Olha, acho que tá vindo alguém. Precisa mesmo que já tá fedendo, hein? Opa, olha, e você vai emprestar um dinheirinho, me dá um dinheirinho pra mim enterrar ele? Tem muita coisa, mas eu vou colaborar com você. É. Ai, vai dando certo, patatá. Vou dar só R$1.000. Ai, não vale mais que isso não, patatinho. R$1.000. É, não vale mais que isso não. Boa sorte aí, amigão. Tchau. Patatá! Acorda, patatá! Patatá! Já passou, patatá! Ai, fica quieto, eu morri, eu tô aqui. Ô, bobão, você não vai querer o dinheiro? Dinheiro! Daqui, daqui, amigão! Ai, eu ganhei dinheiro! Não, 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 vem cá com esse dinheirinho. Olha, você já viu morto ganhar dinheiro? Não. Então, você não ganhou o dinheiro, é meu. Ai, que legal! Ô, patati, peraí, quem ganhou o dinheiro fui eu, tá aqui? E agora chegou a sua vez de morrer, me dá isso aqui? Não, não, o dinheiro é meu. Ah, é? É. Patatá, é rapidinho, tá bom? Tá bom, tá bom. Agora é sua vez. Deixa eu deitar aqui. Isso, morre bem direitinho, tá? Agora eu vou começar a chorar, gente. Chora, chora.